Vamos parar de poluir nossos rios e mares, de tantas queimadas e desmatamentos. Será que é tão difícil para o mundo perceber que com tanta ignorância a humanidade será extinta? A intenção dessa mensagem é mostrar a todos o real valor da vida. Salve a Mãe Natureza! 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 Ser humano egoísta hoje nem quer saber com o nosso planeta o que pode acontecer. É só desmatamento, muita poluição, a ganância do homem causando destruição. O que vamos deixar para os nossos filhos se o mundo em que vivemos estamos destruindo? O planeta está doente, passando muito mal. O sintoma é evidente, o aquecimento global. Adote uma árvore, plante uma semente, não desmanche nossa água, cuide do meio ambiente. Salve a Mãe Natureza, salve a Mãe Natureza, salve a Mãe Natureza, salve a Mãe Natureza. Ser humano egoísta hoje nem quer saber com o nosso planeta o que pode acontecer. É só desmatamento, muita poluição, a ganância do homem causando destruição. O que vamos deixar para os nossos filhos se o mundo em que vivemos estamos destruindo? O planeta está doente, passando muito mal. O sintoma é evidente, o aquecimento global. Adote uma árvore, plante uma semente, não esponje nossa água, cuide do meio ambiente. Salve a Mãe Natureza, salve a Mãe Natureza, salve a Mãe Natureza, salve a Mãe Natureza, salve a Mãe Natureza.